O menino de ouro. Vou mostrar aqui pro pessoal. Olha o microfone do nosso menino de ouro. Catote, isso aqui parece um blush. Se você puder me emprestar pra, né? E o que, que você falou do microfone, ô Catoche? Reserva. Reserva, reserva. Você tá ganhando dinheiro, hein, Catoche? Reserva de microfone, vai vendo. Fala, meus amores, como é que vocês estão no vídeo de hoje? Presta atenção. Como é que eu, Carol, investiria 10 mil no exterior? Porque eu sempre trago aqui vídeo como investir 5 mil, como investir 2 mil, como investir 1.000, como investir 100. Porque tá na hora de investir no exterior. Gente, está na hora de você olhar pro lado. Boas empresas nos Estados Unidos, dividendos em dólares. E eu sempre falo isso aqui. Mas, nesse vídeo eu vim trazer o quê? Como que eu investiria... Nosso menino Simple deu uma latidinha ali. Como que eu investiria 10 mil no exterior? Vou contar para vocês, eu trouxe aqui 5 ações. E aí você vai comentar comigo no final do vídeo se você investe em alguma delas. Agora, sem mimimi, sem blá blá blá, coloca aí na tela. Primeiro ativo que eu investiria é o ETF VOO. Esse ETF, ele replica o índice S&P 500. O que, que isso quer dizer, Catoche? Que investe nas 500 maiores empresas lá dos Estados Unidos. É bom ou não é? As melhores empresas dos Estados Unidos. Dentre as principais empresas que estão aí, quando você investe nesse ETF, você está exposto, exposta, estão elas. Alphabet, que tem Google, Facebook, Microsoft e Apple. O que, que é bom quando você investe nesse ETF, meu amor? Para você entender, ETF, só para quem não sabe, é uma cestinha, é como se fosse uma cesta, com algumas ações ali, certo? Já tá lá as ações e você investe nessas diversas ações. ETF é nada mais que um fundo de investimento. O que, que é bom do VOO e eu vejo para longo prazo? Primeiro, ele é mais barato, ele tem um valor mais barato, mas é muito bom, porque nem sempre que é mais barato você deve investir, mas ele tem um valor aí mais barato de investimento e tem uma boa diversificação. Fora isso, a taxa de administração lá fora, nos Estados Unidos, dos ETFs, são mais baratas. Sem contar que os dividendos... Coloca aqui, Catoche, em dólar. Dólar, meu Deus do céu, eu me pergunto sempre por que, que você está esperando para investir no exterior. Carol, eu não sei, tem vídeo no canal. Carol, dá para começar com 15 dólares? Dá, meu amor, para de me inventar desculpa, para. E eu investiria 3 mil reais no ETF VOO. Agora sim, sem blá blá blá, sem mimimi, vamos para o nosso segundo ativo. É ela, a nossa ação Berkshire. Catoche, Warren Buffett, você conhece? Aquele senhorzinho de óculos? Coloca a foto dele, não tem como. Eu adoro Warren Buffett. Então, pessoal, Berkshire, que hoje, na data de hoje, está sendo cotada uma ação a US$289,33. Quando você investe na Berkshire, você está sendo sócio de quem? Sócia? Do Warren Buffett. Catoche, Warren Buffett, ser sócio, sócia dele. O que, que a gente vai fazer para ele aqui na nossa casa? Café, serviu uma coquinha, né? Ele gosta de coquinha. Coca-Cola geladinha. Warren Buffett, você pode sentar em qualquer lugar da mesa, na nossa mesa redonda. Vai que um dia ele vê esse vídeo, né? Vai ver. O que, que eu gosto de avaliar são os indicadores fundamentalistas, e você precisa saber lá fora também. Coloca na tela os indicadores fundamentalistas da Berkshire. PL de 20,21, PVP de 6,45, o ROI de 24,49%, margem líquida de 28,97% e nos últimos 3 anos a empresa teve sim crescimento de receita de 5,75%. E eu investiria nessa empresa um total de R$2.000. Lembrando, não é para você, meu amor, ir fazer isso, não é recomendação de compra. Sem mimimi, sem blá blá blá, vamos à terceira empresa, é ela, Apple. Todo mundo tem um telefoninho, né, Catoche? A Apple tá sempre inovando, não tem jeito. O celular é caro, né, Catoche? Tem gente que paga, e por que, que você não vai ser sócio, então, da Apple? Que é mais barato do que ficar comprando, trocando toda hora o seu iPhone. Então, Apple, a nossa queridinha Apple, que hoje uma ação está sendo cotada a US$148,52. Outro dia me perguntaram assim, Catoche, mas ainda vale a pena investir na Apple? Minha visão, vale. A Apple tá sempre inovando, ela tem lá, ó, AirPod, tem o notebook, o iPhone. O que mais que tem, Catoche? Tem uma receita gigantesca, a Apple. Ela não tem só um produto. Então, vale a pena? Para mim, empresa consolidada.
Só para vocês terem ideia, a receita, eu anotei aqui, ó. A receita do iPhone da Apple cresceu 50%. 50% ano após ano para 39,6 bilhões graças à nova família que chegou aí, 5G, iPhone 12. E agora sim na tela, os indicadores fundamentalistas da nossa querida Apple. PL de 29,33, crescimento de receita nos últimos 3 anos de 6,19%, margem líquida de 25%, o retorno sobre o patrimônio líquido de 127,12% altíssimo e o retorno sobre o capital investido de 46,62%, excelente também, entregou nos últimos 12 meses um dividend yield de 0,57%. E aí, Carol, quanto é que você investiria nessa empresa? Eu investiria R$2.000. Certo, menininho? Certo. Antes de eu falar a terceira ação, né, que eu colocaria, faz o seguinte, meu amor, dá o seu like. O like o quê? Espertamente esperto. Pra gente saber que você gosta desse tipo de conteúdo, que é relevante pra você. E agora sim, vamos falar a terceira empresa, que é ela. Facebook. Código da empresa é FB e hoje uma ação está sendo cotada a US$357,32. Já falamos bastante do Facebook. Faz o seguinte, menino de ouro, deixa um card aqui para você entender quem é o Facebook. Tá aqui um card completo falando da empresa gigantesca no mercado. Facebook, que é simplesmente a maior rede social online do mundo, com mais de 2,5 bilhões de usuários ativos. E eu tenho certeza que você aí usa alguma das redes sociais do Facebook. Agora sim, na tela, indicadores fundamentalistas do Facebook. PL de 26,60, crescimento de receita nos últimos 3 anos de 28,35%. Que crescimento, hein? Margem líquida de 37,18%. E o retorno sobre o patrimônio líquido de 31,33%. E retorno sobre o capital investido de 28,40%. Carol, quanto você colocaria no Facebook? Eu colocaria também R$2.000. E antes de falar a próxima empresa, muitas pessoas me perguntam, Catoche, mas como é que eu faço, Carol? Eu também quero ser sócio dessas empresas, sócia. Como é que você vai fazer, meu amor? Hoje está muito mais simples para os brasileiros. Você vai lá, abre uma conta na corretora norte-americana. A gente vai deixar, deixa aqui o link da corretora. Você clica direto no link. Abre a conta na Avenue, taxa zero. Você começa a investir hoje, meu amor, com US$10. Você vai lá, abre sua conta gratuitamente. Pede do seu banco para a corretora norte-americana e começa a investir. Carol, quando é que eu vou investir no exterior? É agora, mas é ontem. Para você fazer parte, para você ser sócio, sócio e ganhar dividendos em dólares. Certo, Catoche? Certo. Você já investe no exterior? Eu já invisto. Já, porque se não investisse, eu ia te dar um puxão de orelha, você sabe disso. É verdade. Próxima empresa é ela, muito falada, Elon Musk, é a Tesla. Carol, quando você colocaria os R$1.000 que faltam aí para investir? Por quê, gente? A Tesla vem sendo muito falada pelos carros elétricos. Para mim, isso é um futuro, sim. Ela não faz só isso, ela tem aí, né, carros de médio porte, carros de luxo também, né, que são muito comentados. Na Europa já se fala muito sobre carros elétricos. E o Elon Musk, não é só questão do Elon Musk, tá, gente? Ele é muito inteligente, claro, mas ele é visionário. Então eu confio a longo prazo, acredito na Tesla. Coloco os indicadores fundamentalistas na tela. PL de 344,83, crescimento de receita nos últimos 3 anos de 38,94%, cresceu bastante. Margem líquida de 5,14%, o retorno sobre o patrimônio líquido de 12,41% e um retorno sobre o capital investido de 8,52%. E é nessa ação que eu colocaria meus últimos aí R$1.000. Lembrando, Carol, você investe nessas ações? Sim, já tenho ações de todos os ativos que eu citei hoje. E já vai lá. Abre a sua conta, gente, tá na descrição do vídeo, link, não é impossível, começa a pensar, vai investir no seu futuro, tá bom? Vai se expor a grandes empresas aí americanas. Por hoje é só, meu menininho de ouro. Por hoje é só. Acabou? Acabou.
próximo vídeo agora. Acabou o dinheiro também? Não. Pra investir? Não. Trabalhar pra investir mais, né? É isso aí. Meu amor, vou ao Brasil. Um beijo de luz, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.